Aí, ó. Ó os donos da fogueira. Ó os donos da fogueira aí, ó. Machado e motosserra. Não, a Jennifer não fez nada. Ela tá fingindo. Ela só deu um apoio moral, só. Ó os donos da fogueira aí, ó. A Jennifer tá finalizando. Ela colocou a vela do bolo. Palinha e Guilherme. Cansou, Gui? Cansou? Um pouco. Cansou, né, Gui? Claro que cansa. Olha o tamanho das toras. Ela não quer sair daí agora, quer sair daí. Sai daí, eu vou te reter sua cabeça com uma faca. Te colocar na lenha. Nossa, que homem bravo. Ui. Oi, Olha lá. chega de Ô, Jennifer, sai da frente da fogueira. Chega, você já tá bagunçando. Não, Dininho, eu vou cortar pra colocar um menor ali em cima. Nem tava. A Jennifer quer colocar a vela do bolo. Não, chega. Vou cortar um menorzinho pra colocar lá em cima. Fechou, neguinho? Agora é hora de acender a fogueira. Vamos lá. Ainda podia ter acendido, ter tirado foto aqui antes. Com o pôr do sol, né? É, puta. O sol vai ficar da hora. Vai ficar só assim, escuridão. Não, o importante é a festa. Vambora. Da hora, hein? Oh, pega bem, né? Não, pega bem, pô. Bom. Aí, Paulo. É só que eu falo, pega fogo, pega rápido. Tá cheio de mato seco aí, ó. Vai pegar rapidinho. Isso aqui assim, eu quero fazer uma bomba aqui agora, você vai ver só. Vou tacar de cima pra baixo, Alex. É, mas é o certo mesmo, começar de cima. Você vai colocar de cima pra baixo? É, tem que ser de cima, senão ela desmorona. Ah, é? Se for embaixo, ela É desmorona. verdade. Aqui assim, ó. Caralho, Paulo, eu vou esquentar no frio. Põe no outro andar, Paulinho. Meu, nesse aqui tem, ela vai pegar aqui, tá ligado? Aqui tá bem, nossa, doido, olha o tanto que ele colocou, bicho. Tá o ninho de rato aí? Tira foto, bicho. Tanto de alfiel que você colocou. Filmar isso, que você tem que registrar. Vem. Vai. Pagou? Caralho. Não tá no ponto ainda. Tem que tomar mais. Olha lá, ó. Lá dentro. Vai não. Pega assim, não vai fazer muita baderna, não. Mas eu acho que já tá um pouco molhada por causa do sereno. Vai não? nada, mano. Ixi, isso aí não molha assim. Já pegou, já. Já pegou. Pera aí, deixa eu acender. Vai ligar já? Vai, já ligou. Vai ligar, Paulo? Já ligou? Agora é só ir administrando aí. É, agora já ligou. Agora já era. Vai começar de cima pra baixo. Assim pra baixo? Só. É. Aí, acabou de chegar a raposa. Na hora certa. Acho que foi o Miro, Paulinho. Olha o álcool vindo pra cá. O álcool vindo pra cá, o fogo azul, ó, do álcool. Vai pegar rapidão. É, mas esse meio tá cheio de palha aí, né? É, isso aí que é bom. Isso aí é um combustão. Pode deixar, filho, isso aí já era. Já era, é. Combustão. Que a madeira tá assim. Ela vai faz com madeira verde. Aí também demora. Mas eu vou assistir ela, pai. Vou assistir ela. Ela vai gostar, legal. Eu gostei. E aí, mano? Nós chegamos aí certo, velho. Nós mais uma vez na parada. É o anfitrião da festa aí, ó. Certo, mano. Aí, Aqui é ó. o Dando o peão parecer do peão, dele. certo? É nóis na fita. Tudo nosso aí. O que você tem que falar pra essa turma que tá comparecendo na sua festa aí, Paulinho? É só curtir. Só curtir, venha que é nóis. Esquentar o rabo no fogo. Venha que é nóis. Arraiado Paulinho.